Mó barato, né? Você vai assistir alguns lances de futebol agora. Agora, já imaginou se você pudesse ganhar dinheiro enquanto assiste esses jogos de futebol? Pois é, existe uma profissão onde mais de 5 milhões de pessoas no mundo todo trabalham assistindo jogos de futebol, ou seja, ganhando dinheiro assistindo jogos de futebol, sem ter que vender nada para ninguém, nada. É só você, seu computador e acesso à internet. Quer saber mais como é que funciona? Clica no link aqui embaixo que eu te mostro, beleza? Grande abraço. É um acontecimento que é difícil até você Ridículo. nominar de uma senhora contra uma outra senhora por conta de uma camisa de um Nossa. time adversário. A senhora de preto tem uma camisa do Grêmio, a senhora de vermelho tomou a camisa dela das mãos dela e ainda alguns outros idiotas ficam incentivando. Olha o jeito que ela gride, Ela ridículo. empurrou a senhora algumas É vezes, ridículo. que está com um garotinho, E que tá está com com um um garotinho chorando, menina lá. pequenininho chorando, que a camisa é dele, a camisa do E ela Grêmio é ainda tá dele. com um cachecol escrito antifascista. Fascista essa senhora aí. Essa mulher não é uma fascista. Isso é fascismo. Agrediu uma outra mulher, uma criança de, sei lá, 7, 8 anos de idade. Pequenininho. Bom, o Inter tomou atitude, né, Silva Júnior? Sim. Felizmente. Punição imediata. Os outros dois homens ali que estão envolvidos são um conselheiro e um sócio do clube. Então eles podem entrar também nessa dança aí. Deveriam E ser a expulsos, punição da claro. senhora imediata, um papel exemplar do Esporte Clube Internacional, que emitiu uma nota oficial, inclusive enaltecendo que é a favor da inclusão e que é completamente, radicalmente contra esse tipo de atitude. Lamentável, vergonhosa atitude, não dá para acreditar. Como disse o Pascoal, não dá para nominar. Eu não consigo usar um adjetivo que possa definir, um adjetivo apenas que possa definir o que essa senhora fez à outra, Se uma criança chorando ao lado. Pelo amor de Deus. o garotinho, esse é o começo de tudo, é o começo da imagem que chega e a senhora vai chegar depois e vai empurrar outro e vai tomar a camisa dela. O rapaz que está com a camisa na mão é funcionário do Grêmio e depois lá fora, quando eles Não, do saíram Inter. do Inter, quando saíram, Devolveu a ele camisa. entregou a camisa de volta para a senhora. Não adianta. E a atitude do Internacional, muito bem Eu quero saber colocada. se o funcionário do Parabéns à Inter tinha que direção do virar para a senhora e Internacional. falar assim, Eu ela está no direito dela, vou chamar torcer. a Carol Patati lá no sorteio da Ah, Copa tá. do Brasil, que ela está com um dirigente do Grêmio para conversar conosco também. Pois não, Carol, boa tarde. Fala pessoal, grande abraço para vocês, grande abraço para todo mundo que está ligado com a gente. Eu estou aqui com o Klaus Câmara, ele que é diretor executivo de futebol do Grêmio. E com certeza, assim como todos nós, acompanhou, chocado, posso usar essa palavra, né? As cenas que foram exibidas e praticadas durante esse Grenal, essa cena aí com essa senhora e a criança, envolvendo uma camisa e uma simples comemoração, deixa a gente bastante triste, preocupado e chateado, né? Boa tarde. Boa tarde. Realmente, é uma cena que nenhum de nós gostaríamos de ver, mesmo que longe, né, dos estádios de futebol, em qualquer circunstância, seria ruim de presenciar. Mas nós, enquanto instituição, nós lamentamos muito, né, o ocorrido. A gente, como promotores, né, de um grande evento e sempre solicitando, né, para que a gente possa ter um espetáculo com segurança para as famílias, né, para que seja realmente algo agradável, a gente tem que presenciar essa cena. Realmente não foi legal, mas nós, enquanto diretoria, atletas, membros de comissão técnica, todos nós já mobilizamos em prol do garoto, né, da mãe, e provavelmente estaremos em breve aí realizando uma ação para tentar minimizar um pouco a dor daquela criança e daquela mãe. Pois é, a gente viu nas redes sociais até jogadores do próprio Internacional se manifestando, né, contra o ocorrido, e jogadores do Grêmio também pedindo. Jean-Pierre foi um, né, que foi às redes sociais para tentar conseguir o contato dessa mãe e dessa criança. Como foi recebida no grupo essa notícia e o que é que a gente pode esperar de ação? Já dá para adiantar para a gente o que deve ser feito pelo clube em prol dessas duas pessoas? Bom, na verdade, tem todo o departamento nosso, né, de marketing, né, os atletas que se mobilizaram com relação a isso, para poder promover aí uma ação. Mas, na verdade, todos nós recebemos de uma forma muito lamentável, né? E um ocorrido como esse, a gente não gostaria que acontecesse em nenhuma circunstância, como eu disse, e a gente sabe que a gente espera que as famílias e todos os torcedores possam ir até o estádio para poder torcer para a sua equipe. E a gente só tem a lamentar e espera que isso não aconteça novamente. Bom, Klaus, vou fazer mais uma pergunta e depois vou passar para o estúdio, o pessoal que quiser fazer. Ele está sem ponto, mas pode fazer para mim a pergunta que eu repasso aqui ao Klaus Câmara. É a respeito do Luciano.
existe esse rumor de que o destino desse jogador, desse atacante, vai ser o Grêmio. E a gente quer saber como é que está essa situação. Bom, na verdade, o Grêmio ele está atento ao mercado, né, em várias posições. O Luciano recentemente foi oferecido e tratado por nós internamente como um atleta com possibilidade de agregar a um grupo já de muita qualidade que temos. O atleta conversou comigo por telefone, manifestando o seu desejo, a sua vontade de estar no Grêmio, né, com o elenco que tem, disputando as competições que o Grêmio disputa. Mas nós ainda estamos em tratativas e conversando para ver se a gente acerta ou não a situação com ele.